aí de cá você consegue trocar a buzina da moto, tá? É, somente tirando esse parafuso aqui, ó, você vai trocar, tá certo? Bem simples. É, ali tem um fio verde e um fio verde cinza, eu acho, tá certo? É, vai ver aí conforme tá na sua moto, tá certo? Pra você fazer a troca da buzina.